aqui no meu espaço, né, da nossa aula prática de hoje. Então já se prepara que hoje vem muita coisa legal. Organiza, tá, o espaço da aula prática de vocês, o maior espaço que vocês tiverem na casa de vocês, seja na garagem, tá, seja no quintal, seja no quarto, tá, onde não tenha coisas para bagunçar nem quebrar, tá? Então organiza aí do jeito de vocês o espaço para vocês, fazerem a aula prática de vocês aí de cá, tá bom? Seguindo todas as orientações aqui do tio Júnior. Então, ó, pra gente iniciar, nós iremos fazer um pequeno alongamento, tá? Uma sequência de movimentos de alongamento e o nosso aquecimento. Após fazer essas duas etapas, nós iremos para nossa, né, tarefa, para nossa, as nossas atividades relacionadas ao conteúdo, né, aos esportes. A gente está iniciando hoje os esportes, então a gente vai estar iniciando o esporte, tá, que a gente vai estar conhecendo, praticando na nossa aula a partir de hoje, tá bom? Então primeiro vamos lá, alongamento, depois aquecimento. Contando até 10, tá, a gente vai estar fazendo esses movimentos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O outro bracinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Girou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bracinho para trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gira o tronco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Usando equilíbrio, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá? Vamos fazer um pouquinho para não tomar muito tempo da nossa aula, mas se vocês conhecerem mais alguns dos movimentos de alongamento, faz, porque quanto mais, melhor. O alongamento é muito importante, porque prepara, né, nosso corpo para todas as outras atividades que vão vir futuramente. Tá? Então vamos lá para o nosso aquecimento. Nosso aquecimento hoje tem o nome de três linhas. Três linhas, tio, por que três linhas? Porque eu já montei aqui três linhas. Uma, duas, três. Tá? E aí a gente vai fazer uma sequência de três movimentos. Tá? E vocês vão estar repetindo esses três movimentos 5 vezes. Tá? Então eu vou fazer uma vez para demonstrar para vocês. E na sequência vocês têm que fazer esses mesmos três movimentos repetidamente 5 vezes. Ok? Então, vai precisar muito, tá, da coordenação motora de vocês, né, movimentos de braços e pernas juntos. Vai precisar também da velocidade, tá, pra gente fazer os movimentos adequados. Então, esse daqui a gente vai fazer movimento de dentro e fora. Ó, bem rápido. Certo? Primeiro movimento, tá? Vem e volta. Ok? Feito esse, são três linhas. Fizemos a primeira linha, agora vamos para a segunda linha. Tá? A gente vai andar por esses dois corredores, tá? De forma lateral. Volta. Tá? Vamos lá fazendo esse aquecimento. Girou. Vamos agora desse lado. Volta. Ok? Vamos lá. Fizemos já duas etapas. Falta a terceira linha. Nessa terceira linha a gente vai fazer com os dois pés juntos. Dentro e fora. Dentro e fora. Chegando lá e retorna. Vamos lá? Feito isso, você já vai estar preparadíssimo.
corpo alongado, preparado, corpo aquecido, certo? Tudo em linha, tudo em alta, para agora sim a gente começar as práticas dos esportes, né? Vamos fazer aqui a prática dos esportes adaptados à nossa realidade, ao espaço que a gente tem e aos materiais que a gente tem, tá? Então, volto já mostrando para vocês qual esporte a gente vai estar praticando hoje, tá bom? Então, eu voltei, como eu tinha falado, né? Nós fizemos o alongamento, fizemos o aquecimento, então o corpo já está preparado, né, para as nossas atividades. Então, hoje a gente vai dar início às aulas práticas dos esportes, né? Vamos estar aí vivenciando esses esportes. Como a gente viu na aula passada, né, a gente conheceu alguns dos tipos de esportes de campo e tá? Então, quais são essas características? Primeiramente, né, se a gente está falando de esportes de campo e tá, então, certamente esses esportes eles são praticados em um campo gramado, né, e também eles necessitam de um tar, seja para lançar uma bola, seja para rebater uma bola, correto? Sim, correto. E, né, esses arremessos, esses rebates de bola, existem alvos, né, a ser acertados. Então, a gente viu alguns exemplos de esportes de campo e taco, né, que é o beisebol, né, o beisebol é um exemplo de esporte de campo e taco, porém, não é um esporte muito praticado aqui no nosso país, mas é um esporte muito praticado em outros países, certo? É, temos também o criquete, certo? É um dos exemplos de esporte de campo e taco, acredito que não é um esporte que todo mundo conheça, mas sim, ele é um esporte praticado em campo, né? Tem taco, tem bola, certo? Como todas as outras características dos outros esportes. E eu trouxe para vocês também o golfe como um exemplo de esporte de campo e taco. Por quê? Porque o golfe também é um esporte que é praticado em um campo e ele tem-se um taco, tá? Então, olha aqui o que a gente preparou para vocês. Então, eu vou utilizar o taco do golfe, tá? O rodo que a gente tem em casa mesmo, tá? Como eu tinha falado, a gente vai estar praticando esses esportes de forma adaptada, né, por estarmos em nossas casas, não ter, né, o espaço do campo adequado, não termos um taco oficial do golfe nem do beisebol, tá? Então a gente vai adaptar. Então eu posso utilizar um rodo como se fosse um taco de golfe? Posso sim, tá? Aqui eu estou imaginando que é um taco de golfe. E nós temos aqui bolinhas de papel, que a gente vai utilizar como se fossem bolinhas de golfe, certo? Então, como a gente vai praticar o golfe, então como é que funciona o golfe? Vocês já ouviram falar nesse esporte golfe, né? Eu mostrei algumas imagens a vocês na aula anterior, na semana passada, certo? Então, ele é um esporte que no campo, né, é espalhado vários buracos, certo? Vários buracos. E a gente tem que ir dando tacadas na bola, na bolinha bem pequenininha, até acertar um desses buracos, certo? E quanto menos tacada a gente der, a gente vence. Por exemplo, tem eu e tem aqui o meu, né, amigo, meu adversário aqui invisível. A gente está praticando golfe em um campo. E aí, eu vou lá e dou 3 tacadas. Uma, chegou mais perto do buraco. Duas, chegou mais perto. 3, acertei dentro do buraco. Com 3 tacadas. Já o meu adversário imaginário, aqui o José, ele foi disputar comigo. E ele deu a primeira tacada, foi uma, né? Ficou longe. Segunda tacada, não acertou. Deu a terceira tacada, ainda não acertou. Aí quando foi na quarta tacada, ele acertou o buraco.
Então, quem foi que venceu? O professor aqui ou meu amigo invisível José? Professor, porque eu acertei o buraco em menos tacadas, só dei 3 tacadas e acertei. E ele, para acertar o buraco, teve que dar 4 tacadas. Então é assim que funciona o golfe, tá? Quanto menos tacadas vocês derem, né, para acertar os buracos espalhados no campo, vence. Ok? Então, eu estou aqui com o meu taco, tá? Vocês podem improvisar o de vocês também aí, pode ser uma vassoura ou algo do tipo. E as 10 bolinhas de papel. Eu tenho aqui várias brechas entre uma havaiana e outra. Observaram, né? Vamos fazer de conta que essas brechas entre uma havaiana e outra são os buracos do campo de golfe. E aí eu vou ter que agora arremessar cada bolinha por uma brecha dessa. Se eu acertar, marquei um ponto e acertei o buraco do campo de golfe. Certo? Então, a gente vai fazer aqui atividades voltadas para o golfe, mas é de forma adaptada, ok? Vamos começar. Vou espalhar aqui um pouquinho mais as bolinhas. Eu tenho aqui 10 bolinhas, tá? Vê se vocês conseguem fazer 10 bolinhas de papel, pode ser de jornal, de revista, tá? Como vocês queiram fazer. Pode ser pedrinhas também, tá? Dependendo do espaço onde vocês forem fazer. Também as pedrinhas vão servir. Vamos lá. Vamos escolher de 1 a 1. Ó. Yes. Vamos lá. Tô aqui. Já acertei 3, hein? Espalhar mais aqui para não ficar. Ah, errei uma, tá? Então ali já errei esse daqui. Deixa ela aqui. Ô, professor, errei 2. Vamos lá. Acertei onde é que falta. Tem aqui. Tem ali. Muito bem. Então, das 10 bolinhas, eu acertei 8, tá? 8. E errei 2. Agora, o meu amigo José, meu adversário imaginário, vai fazer o dele, ver quantas ele vai acertar. Se ele acertar as 10, ele vai vencer. Porque eu só acertei 8 buracos. Então, se ele acertar 10 buracos, ele vai vencer. Certo? Assim vai funcionar. Então, ele vai fazer, tá? Imaginando aí. E você, de casa, se tiver um irmão, um priminho que mora com vocês, alguém da família, convida para participar. Para vocês disputarem, para ver quem vai fazer mais, menos, para ver quem ganha, tá bom? Para ficar mais divertido aí. Ok? Então, agora, pratiquem muito aí, tá? Essa prática do golfe, vivenciem, explorem, tá? Preparem o material de vocês, separa e faz, tá bom? Então, essa foi a nossa aula de hoje. Até a nossa próxima aula, né? Se Deus quiser. Um abraço a todos. Cuidado, fiquem em casa. Até a próxima semana. Tchau, tchau.